with Pepe. Pepe? Who is Pepe? Pepe Guardiola. Pep? Not Pepe, Pepe. It's Pepe in Italy. Ah, okay. No, it's Pepe. Yeah, of course we spoke. Why shouldn't we speak? Yeah, we speak constantly. And? Pep Guardiola is coming. Concentrão, o que é esse jogador? Jogador, sim. Concentrão. Coentrão. Coentrão, aí está. Coentrão. Muito bem. Coentrão é um jogador muito bom. Tenho demonstrado nos últimos anos no Benfica que era um grande jogador. E estamos contentes com ele aqui.